Abrindo o portão para a exilada? Alguns exilados colheram honra antes da desgraça. E vão-se as leis tribais? Não falei com ninguém e agora devemos ficar em silêncio, pois estamos fora do enlace. Essa é a verdadeira natureza, Eloy. Com perigos diferentes de todo o seu passado. Aquela carcaça. Que tipo de fera era aquela? A tribo chama de tempo e algo. Algo furioso. Desde que apareceram 10 anos atrás, eles mataram muitos valentes. É. Aquela cabana. O que houve com ela? Uma máquina. O que acha? Que tipo de máquina faz isso? Que tipo de máquina que está? Ah, entendi. Uma carcaça de vigia. Vou coletar as peças. Não falta muito para chegarmos. Por que não tem mais ninguém aqui hoje? Por que os valentes da tribo não caçam essa máquina? Eles caçaram. As presas pelo caminho são deles. E amanhã, eles caçam deles. Não vão precisar. Essa máquina será minha presa. Isso vai servir. A cabana toda destruída por dentes cerrados. Quantos estavam ali? Não te trouxe para responder dúvidas, Aloy. Eu te trouxe para enfrentar aquilo.
como se derruba isso? É só você que vai decidir. Você que fará essa caça, Aloy. Só você. Haja o que houver, eu não vou interferir. Você me entendeu? Está por conta própria. É melhor eu não ser vista. Posso usar a grama alta para me aproximar. Vejamos. Onde posso colocar as armadilhas? Por que eu te trouxe aqui? Não para responder dúvidas. Aloy. Sobreviver requer perfeição. Foi um teste para me colocar contra uma nova e perigosa máquina. Não. Venha. Estes são os campos de caça dos Nora. Devem ser protegidos. Se não destruísse o Dente Cerrado, quantos valentes ele poderia matar ou ferir amanhã? A lição mora dentro da pergunta, Aloy. Treinou por anos para vencer a provação, mas só para si mesma. Como valente, será o seu dever lutar pela sua tribo. Minha tribo? Achei que não precisasse dela. Eu nunca disse que ela não precisaria de você. A força da independência, Aloy, é a força para se posicionar e servir propósitos maiores que si mesma. Essa é a lição que deve aprender. E lembre-se dela. Após a aprovação e após eu ir embora... Terminamos aqui. Venha. Já amanheceu. Este vai ser seu último dia no enlace como exilada. Use esse tempo para se concentrar nos desafios diante de você. Quando chegar a hora de ir para o coração da mãe, estarei te esperando ao longo do caminho. Nos vemos no coração da mãe, então. Isso mesmo.
Ai, droga. Bem útil. Eloy, vamos conversar. Então, é agora. Tá pronta?
Sim, eu acho. É bastante barulhento. Você nunca esteve tão perto antes. Acho que tudo fica maior de perto. Logo vai se tornar familiar. O seu lar. Eu não teria certeza. Procure pela grande matriarca Tirsa. Ela vai ajudá-la. Mais alguma pergunta? Mais alguma lição antes de eu entrar? Não. Você aprendeu as lições que a natureza tem a ensinar. Foi você que me ensinou, não a natureza. Porém, não sei se meu arco e lança vão ajudar muito lá dentro. É com o arco e lança que você vai conseguir o que tanto procurou todos esses anos, Aloy. Respostas. Tem certeza de que vão me deixar entrar? Eu já falei, Aloy. Pela lei, as crianças exiladas podem correr na aprovação. E todas que passarem se tornam valentes e não são mais exiladas. Eu sei disso. Mas nem todos seguem a lei como você segue, Rost. Tenha fé, Aloy. A tribo vai honrar o seu direito. O que devo esperar quando eu entrar? Você vai encontrar pessoas celebrando e comendo. Mais do que você já viu num só lugar. Nenhum vilarejo se compara ao coração da mãe. É o lar das grandes matriarcas, o centro da vida dos Nora, a joia da terra sagrada. Dê um tempo. Vai aprender a gostar. Assim como eu, quando fazia parte da tribo. Estou pronta para isso. Te vejo em casa daqui uns dias. Você não vai me achar lá, Aloy. Aqui. Pegue isto. Para se lembrar. Por que está falando como se eu nunca mais fosse te ver? Não. Não. Você deve ficar com a tribo. E eu sempre serei um exilado. Mas eu disse, isso já está resolvido. Eu vou te visitar em segredo. Eu que vou infringir a lei, não você. Você nem precisa falar comigo. Esse apego comigo só vai te atrapalhar. É o meu desejo que você abrace a tribo. Você viveu isolada. Por tempo demais. Eu nunca vivi isolada. Pelo seu bem. Preciso ir aonde você nunca vai me encontrar. Isso é um adeus. Não. Não é. Você me ensinou a rastrear. Aonde você for, eu vou atrás. Não dessa vez. Dessa vez. E toda vez. Estarei usando isso quando achar você. E a mãe de todos te abençoe, Aloy. E a você. Vou ter que deixá-lo ir. Por enquanto. Primeiro a aprovação. Depois verei onde os rastros dele levam. Dê-me a volta, exilada. Ou morra. Você decide. Saiam! Saiam! Valentes, afastem-se. Ela é bem-vinda aqui. O coração da mãe está aberto, criança. Venha. Juro, nem todos Nora são rudes como esses idiotas. Você é Tirsa? Quem mais eu seria? Agora venha. Há muito tempo que eu espero por este dia. É mesmo? Ah, sim.
Mas no momento eu vou ter que partir. Tenho outros forasteiros para proteger esta noite. Você, o quê? Enviados de outra tribo, os Karja, vieram assistir à aprovação e como os Nora odeiam os Karja. Karja? É esse o meu problema. Falamos mais tarde. Nesse meio tempo, aproveite o festival. Ah, descendo ali pela direita, você vai encontrar alguém que mal se aguenta para te ver. Mas não conheço ninguém aqui. Tente dizer isso a ele. Nos falamos depois. Que a deusa te proteja. O que tá rolando? Aloy! É você, não é? Por aqui. É Aloy, não é? Eu me lembrei do seu nome direito. Você é o velho amigo de que a Tirsa me falou? Não te conheço. Estou vendo que não me reconhece. Bem, faz mesmo muito tempo. Teb é meu nome. Você era uma criança quando me salvou de um rebanho de máquinas. Eu me lembro. Você tentou me agradecer. Nunca me esqueci daquele dia. Esses anos eu torci para vê-la de novo, se viesse correr na aprovação. Como pode ver, eu acabei não me tornando um caçador. Sirvo a tribo como um costureiro em vez disso. Um criador de vestuários e armadura. Em preparação para este dia, eu criei um traje para você. Espero que goste. Quanto vai me custar? Custar? Nada. Considere como gratidão pelo que fez anos atrás. Bem atrasada. Espera, Aloy. Não pegou o traje que fiz. Vai lá. É seu. Pronto. Experimente ele quando quiser. Obrigada, Teb. Eu nunca tive algo desse tipo. Bom, é seu. Vai perceber que oferece mais proteção do que o que está usando. Todo traje oferece alguma vantagem. É sempre uma escolha. Enfim, não vou mais te segurar. Vá para a cabana das matriarcas, se quiser ver a Tirsa. Saberá quando a vir. Uma construção de madeira com uma multidão do lado de fora. Tirsa disse algo sobre enviados de outra tribo? É, isso irrita a multidão. Karja visitando nossa terra sagrada pela primeira vez em anos. Imagino que tomates vão voar, talvez pedras. Espero que lanças não. Em todo caso, fique atenta. Os ataques rubros vão voltar. Boa. Aí eu falei. Filho, você não é um verdadeiro... Jack, desce logo daí! Já basta estar bêbado! A exilada pode nos surpreender, afinal... Prestem atenção, pois essa história... Aloy, por aqui! Karst, o que está fazendo aqui? Cuidado! Finja que não me conhece. Eu não devia negociar com exilados lá fora, se lembra? Como pude esquecer? E que generoso você falar comigo agora. Não seja assim. Sabe bem que vou torcer por você na aprovação amanhã. Quero só ver a cara de algumas dessas pessoas quando vencer. E se precisar de algo de última hora, conta comigo. Beleza, vamos trocar.
sempre feliz em pegar seus cacos. Em um instante, vamos abençoar a aprovação. Mas primeiro, temos convidados a receber. Por 2 anos, estivemos em paz com os Karja. É hora de reatarmos laços de comércio com Meridiana. Estes enviados vieram até nós com um aceno de paz. Paz? O que é paz? Hã? Um anúncio de gratidão feito pelas mãos do Rei Sol Apar. Mata o Whisk, cara! Não joguem fruta, Nora. Nora fiéis, não joguem fruta. Sou Oceran, não Karja. Então vou ser bem direto. O 13º Rei Sol era um Bunga assassino. Ele era um tirano e um monstro. Atacou minha tribo atrás de sacrifício, igual atacou vocês. Minha própria irmã foi levada. Eu odiava os Karja. Mas o 13º rei já morreu 2 anos atrás. E quem o matou? O 14º. Não porque ele desejava o poder, mas porque alguém tinha que pôr um fim nas atrocidades do pai dele. A mensagem que o pobre clérigo pretende ler são desculpas, direto da boca do 14º rei. Então peço, não podem lhe dar ouvidos. Muito obrigado. Um anúncio de gratidão escrito pelas mãos do Rei Sol Avad, 14ª luminescência dos resplendorosos. Parece que tá naquele careca. Um dispositivo desconhecido detectado? Como assim? Ele usa um foco. Então é pra igual gente ao meu. O que os Karja fizeram com a nossa tribo? Você é a única outra pessoa que já vi usando um foco. Onde conseguiu o seu? O quê? Uma Nora? Usando um desses? É impossível. Sua tribo teme os locais antigos. Os proíbe. Por que sou como os outros Nora? Ora, acho que não é. Se você for explorar as ruínas do mundo metálico... Ah! O que houve? Desculpe-me. Ah, um defeito. Olhei. Fazendo amizade com nativos, é isso? Eu já volto. Me espera. Não. Não, depois falamos. Tenho que ir. Uou. Acho que a ressaca está pior do que pensava. Ei. Você tem o mesmo treco que o Olim tem na cabeça. Desde quando essas coisas entraram na moda? Ele se chama Olim? Quem é ele? E onde ele conseguiu um desses? Ah, ele é só um chupim com amigos muito importantes. Passa metade do tempo escavando artefatos e a outra bebendo e jogando. Quanto ao treco, eu acho que escavou em algum lugar. É só uma joia estranha que ele põe na cara. Ah, sem ofensa. Fica ótimo em você. Achei que seu amigo ia receber uma chuva de frutas, mas você acalmou mesmo o povo. Valeu. Eu não sabia se ia conseguir. Os Nora ainda estão bravos com os Karja pelos ataques rubros. Mas quem pode culpá-los? É melhor eu seguir para a bênção. É. Olha, talvez eu não devesse dizer, mas é óbvio que você não pertence a esse fim de mundo. Digo, você é esperta, obviamente, é talentosa e... Bem, olhe para você. Ah, do que você está falando? Você já sabe. Se um dia visitar a Meridiana, me procure. Eu te apresento o lugar e umas pessoas. Seria uma vida nova, se você quiser. Eu até te apresento para minha irmã. Ela conhece muito mais gente do que eu. Você não disse que ela foi capturada e morta pelo último Rei Sol?
Capturada? Sim. Morta? Não. Precisa mais que alguns Karja para matar a Ursa. Ela escapou e agora é capitã de toda a vanguarda. É uma história e tanto. Talvez eu te conte qualquer hora com um drink. Enfim, eu tenho que ir para aquele lance da bênção, então... Te vejo por aí, será? Começaremos a bênção quando os aspirantes estiverem prontos. Eloy, assuma seu lugar bem ali. A lanterna de oração é sua. Eu a fiz para você. Blasfêmia. Irmãs, aspirantes, diante de vocês há uma lanterna de oração feita por suas mães. Honrem-nas. Acendam a chama. Pela honra de Rust. E tudo que ele fez para eu chegar aqui. Mãe de todos, ouça a nossa prece. A criança não passa de uma esperança materna que alça voo. Uma chama ardente que ganha os céus e se larga ao vento, navegando no céu até se desvanecer. Então, de um para o outro, segue a corrente do amor. O Olin está ali. Tem umas perguntas para ele. Estou acordado desde cedo hoje. Olá, Olin. Sabe meu nome? O Erend te contou. Por que agiu tão estranho quando conversamos antes? Deve ser o festival. Eu não sou muito fã de multidões. Talvez seja melhor eu ir. Não fuja das perguntas. Tudo bem, pode se acalmar. Não tenho nada a esconder. Nunca vi outra pessoa com foco. Onde exatamente o encontrou? Numa ruína, ao norte do Veio. É como chamamos a terra de Ozeram. Lá em cima, as minas de metal são fundas. Gigantes de aço meio enterrados em terra solta. Cavernas que os antigos abriram na rocha da montanha. Seu olho brilhou. Achei meu foco em uma caverna, como você descreveu. Uma ruína dos antigos. Se explorou por conta própria, sabe tanto quanto eu sobre isso. Procure respostas nesses lugares. Não comigo. Quando falamos antes, você estremeceu. Depois pareceu ter sentido dor. Ou medo. O seu foco te mostrou algo? Ele não mostrou nada. Eu te disse. Foi um defeito. Acontece o tempo todo. Você não sabe mentir muito bem. Sempre acusa as pessoas que mal conhece de mentir? Só aquelas que não estão falando a verdade. Fogo e cuspe! Sou um homem saído da forja sem nada a esconder. Se não acredita, o problema é seu e não meu. Eu não entendo. Temos esse dispositivo em comum, mas você não vê a hora de se livrar de mim. Eu já tenho todos os amigos de que preciso, garota. Eu dispenso o incômodo. Tô acostumada a ser evitada pela tribo. Esperava mais de você. Não é nada pessoal. Não é mesmo. Devia... tentar se divertir essa noite. Grande dia amanhã. É bom aproveitar todos os dias. Pedir uma bênção de união, se pensa. Mas não com a garota dele. Aproveitasse isso toda noite.
chuva sem mãe. O que disse? Vá deitar, exilada, e sonhe com a vitória na provação. É o mais perto que você vai chegar. Ah, aqui é onde se dorme? Com você aqui de guarda, achei que fosse o esgoto. Sua presença aqui é o... Ora, ora. Olha só quem apareceu, a exilada sem mãe. Vejo que carrega a cicatriz de quando acertei você com a pedra. Essa é uma boa lembrança. Você é mesmo um imbecil às vezes, Basti. Para com isso. Perdeu a língua, exilada? Ah, você até tenta se vestir como uma nora, mas não engana ninguém. Então é assim que vai ser com você, né? Vai ser desse jeito aqui com todo mundo, exilada. Seu lugar é na mata, não no coração da mãe. E nem devia chegar perto da aprovação. Você pode sentir. E você já sabe que vai perder. Eu treinei a vida toda para a aprovação. Não tenho medo de você, não tenho medo de nada. Sério? Confiança é discreta. Você não. Eu sempre penso no dia que te dei essa cicatriz. Essa é uma boa lembrança. Ah, a cara que fez quando eu arranquei aquela pedra da sua mão foi bem engraçada. Mas imagino que quando conta, deixa essa parte da história de fora, não é? Eu te cortei naquele dia pra marcar sua vergonha. Tudo que fez naquele dia me fortaleceu. Espera só. Eu te mostro amanhã. É, tá certo. Isso é um saco. Hora do Basti tirar uma soneca. Você vai se surpreender amanhã, exilada, não eu. Ah, você vai calar essa boca? Porque seria uma surpresa. Bom trabalho com o Basti. Vai mantê-lo calado. Até amanhã, pelo menos. Ainda não nos apresentamos. Sou Eloy. Ah, eu sei quem você é. A concorrência. Os outros vão concluir a provação. Quase todos. Mas vencer? Isso é com o Basti, você ou eu. Vala. Muito prazer, Vala. Tem razão. Eu vou vencer amanhã. Nunca cante vitória antes da hora, menina. Minha mãe me ensinou. Agora, se me der licença, eu vou dormir. Eu pretendo estar descansada e pronta pra te derrubar amanhã. Se quiser, sua cama está ali. Ok. Valeu. Então, primeiro dia no coração da mãe. O que achou? Você nunca dormiu com os Nora antes. Pouca privacidade. Confortos e distrações. Isso que eu achei. Nem todo conforto é ruim. Confortos são fraquezas. Você fala igual a minha mãe. Sempre pode voltar a viver na mata se quiser. Enquanto isso, descanse um pouco. Preparem-se!
que eu preciso fazer pra você sumir daqui? É um portador! Seu troféu tá destruído, exilada. Acho que você vai precisar de outro. Devagar e com calma. Só precisam chegar ao fim. Agora só falta um. A exilada está vindo? Ela estava atrás de mim. Pensei que fosse forte. Último lugar, garota. Não precisa nem correr mais. Basti vai vencer, ou Vala. Mas você vai se tornar valente se chegar até o fim. Vá com calma. É uma antiga trilha. Matou dois ano passado. Está muito velha. É como dizem, os últimos serão os primeiros. Uou, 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 uou! Pela mãe de todos, ela é doida? Vai acabar se matando! Não vai ser nada fácil. Você é maluca se for por aí. Ir em frente é a única opção. Quem tá na frente? Não consigo ver. Vamos lá. Mais rápido, sem moleza. Tenho que continuar. A exilada! Tenho que continuar. Vamos lá. Trilha antiga. Ela é doida? Ótimo, tô alcançando. Olha, a exilada tá nos alcançando. Como ela subiu lá? Isso vai ser acirrado. Consegui. Vamos lá, rápido. Aguenta firme. Tinha uma tribo, mas eu tinha a natureza. Anda, seja perfeita. Seja perfeita.
Anda, anda, você consegue. Não posso perder agora. Ela não venceu! A exilada trapaceou! Uma exilada? Venceu a aprovação? Nunca! Agora ela é uma valente. Conseguiu. Como vocês? Contanto que coloquem o troféu no altar. Mas é a Eloy. Antes exilada, agora valente. A primeira a chegar. Eloy, sai! Mantenha-os sob controle até chegarem os outros. Não podemos ficar aqui. Ali é a saída. Mas não vai dar sob ataque. Não atacarão se estiverem mortos. Deixe-os ocupados, que eu acho um ângulo. Bast! Bast! Você vem também? Tô com vocês! Então vamos, agora! São muitos! Não dá pra vencer! Matem esses profanos! São muitos! Não dá pra vencer! Adeus, tolo! Não vamos aguentar! Mãe de todos, ajuda! Mate os invasores! Tirolesa. Matem todos, sem testemunhas, sem sobreviventes. Fiquem juntos. Ah, não, tem mais. Não param de vir! Será que não acaba? Melhor pegar São enquanto muitos. Posso. Thank you.
ajudar! Mãe de todos, ajuda! Matem esses profanos! Matem! Será que não acaba? Eles são fortes demais! Não vamos conseguir! Matem os invasores! São muitos! Não dá pra vencer! Tem mais deles. Ah, não! Tem mais! Não param de vir! Será que não acaba? Fortes demais! Agora, vamos descer enquanto dá tempo. A sombra te alcançará.
Ameaça à vista! Adeus! Vire agora para o sol, criança. Queime tudo e cumpra a sua tarefa. O senhor queimando. Eloy. Viva!
está morrendo. Isso é uma blasfêmia. Deveria estar perto da sua mãe. Me salvou. Devem ter me achado antes que eu sangrasse até a morte. Mas por que não tem ninguém aqui? Onde eu tô? Minha roupa. Bom. Mas cadê meu foco? Aqui, ok. Estou dentro da Montanha Sagrada, mas só as matriarcas podem entrar aqui. Eu não tô vendo meu arco aqui. Ou o foco danificado que eu tirei daquele assassino. Estou captando algum tipo de sinal. Parece a ruína em que eu caí quando era criança. Os Nora não construíram este lugar. Foram os antigos. Mas por quê? Ali. Com o resto das minhas coisas. O que você me mostra agora? Cessar escavações e prosseguir agora ao local da missão. Evitem todo contato com Nora selvagens, mas se forem vistos sem testemunhas. Imagem do alvo anexada. Não fracassem. Imagem do alvo. Quem disse que sou como outros Nora? Eles me viram pelo foco do Olim. Como isso é possível? Então ande rápido. Vou entrando. Aguarde o Identiscan. Você tem que parar de ouvir o Ted e começar a me ouvir. De onde isso veio? E quando? Você é minha mãe. Por que
tentar me matar só por parecer com você. Eloy, está acordada? Você me trouxe aqui. Rápido, tem que continuar. Para onde? Para o lugar onde você nasceu. Quer dizer que eu nasci aqui, dentro da montanha? É mais fácil se eu lhe mostrar. Você parecia estar morrendo. E morrer junto à mãe de alguém é sagrado. Lance Run lutou contra, mas Jessa ficou do meu lado. Minha mãe está aqui? Eu vou conhecê-la? É complicado. Por favor, apenas siga-me. Minha mãe parece comigo, mas de cabelo curto. Não vejo como possa ser. Você não nasceu de uma mulher, Eloy. A montanha é sua mãe. Eu? O quê? Do que você está falando? Venha. Que lugar é esse? A Grande Câmara, onde a mãe de todos derrotou o Diabo Metálico e deu à luz você. Eloy, o massacre na Provação foi só o primeiro de vários desastres. O bando de guerra que perseguiu os assassinos foi emboscado e trucidado. Mas o que isso tem a ver com o lugar onde nasci? Minha esperança é tudo. Aqui foi onde te achamos. Ouvíamos seu choro. Viemos olhar. E aqui estava. Foi bem ali? Sim. Então eu vim de trás da porta. Sempre foi nisso que eu acreditei. Que você tinha vindo do ventre da montanha. Uma dádiva da própria mãe de todos. Mas umas outras, como Lansra, temiam que era um poder sombrio. Maldição e não dádiva. Mas isso não é uma deusa. Eloy! É uma porta. Tem gente atrás dela? Minha mãe? Aguarde o Identiscan. A deusa falou. Vou matar a mulher que eu vi. Erro. Registro alfa corrompido. Identidade não confirmada. Não. Acesso negado. Não. Por favor. Eloy, a mãe de todos falou com você, como se a conhecesse. Não estava ouvindo? Ela não me reconheceu. Por causa da corrupção. Foi o que a deusa disse. É óbvio, se curar esta corrupção, ela te verá com clareza. E como eu faria isso? Você teve visões? De uma mulher com cabelo curto? Sim. Os assassinos me queriam, porque me pareço com ela. O poder deles é avassalador. Não tem outro caminho a seguir?
Olin. Ele era um dos forasteiros na véspera da provação. Os assassinos me viram pelos olhos dele. Ele vive em Meridiana. Então você terá que deixar a Terra Sagrada. Eu fui uma exilada a vida toda. Porque se... Seria diferente agora. Psst. Há um outro caminho. Venha e resolvemos isso. Você disse que a tribo corre risco de extinção. O que houve? Após o massacre na provação, um bando de guerra foi enviado atrás dos assassinos. Menos da metade sobreviveu. Como o bando de guerra foi vencido? Os assassinos não lutam sozinhos. De algum modo, eles têm poder sobre as máquinas. Eles as corrompem e enlouquecem. Os assassinos escaparam? Sim. E agora o único plano com que minhas irmãs matriarcas concordam é cantar o hino da expiação e implorar pela misericórdia da mãe de todos. Como se ela não quisesse que nós nos salvássemos. Então, qual é seu plano? Isso. Esse era o meu plano. Mostrar onde você nasceu e a liberar para seguir o destino que a mãe de todos traçou para você. As outras grandes matriarcas estão nos esperando. Deixe que eu falo. Terminou? Sim. Eu mostrei a ela. Irmãs, a deusa falou com o Eloy. Pediu para curar a corrupção. Mas como ela fará isso? Ela terá que viajar para além da Terra Sagrada. Emissária? Se a deusa falou, assim será. Você vai chamar essa coisa de emissária? Irmã! Só uma vez, Lesra. Junte-se a nós. Esse pecado será seu, não meu. Parta como emissária e que nunca mais seja vista. Eloy, pela santa graça da única deusa, nós aqui a ungimos, emissária da tribo Nora. Não há mais nada entre você e sua missão sagrada. Que a mãe de todos te proteja e te acolha. Seja fiel. Vou preparar tudo para o hino. Você é nossa esperança. Tirsa, o que é emissária? Você é. E aqui está a sua marca. Quando necessário, as grandes matriarcas ungem uma emissária. Uma valente enviada para cumprir um grande propósito. A despeito de onde esse propósito possa levá-la. Mesmo além das fronteiras da Terra Sagrada? Sim. E podendo retornar quando tiver terminado, ou se precisar. Já existiram outros emissários? Houve outros, mas são raros. E nunca mais ouvimos falar da maioria dos que partem. O Rost era emissário? Não. Não era emissário. O que você está me escondendo? Este não é o momento, Eloy. Talvez um outro dia. Então posso ir aonde eu quiser, sem restrições. Até para lugares proibidos, como as terras maculadas, onde a mãe de todos não vê. Ou as ruínas do mundo metálico. Entendi. Então os Nora enviaram um bando atrás dos assassinos. Sim. Mas foi emboscado e massacrado. Poucos escaparam com vida. E quase todos se feriram. Sabe para onde os assassinos foram? Não. Pergunte ao Varl. Um dos valentes que guardam os portões do enlace. Ele sobreviveu à emboscada. Deve saber.
Eu preciso ir embora. Daqui. Você deve ir para os portões do enlace. Fale com Val para mostrar o caminho para Meridiana. Se qualquer um dos Nora tentar impedi-la, Eloy, avise logo que é emissária. Certo. Obrigada, Tirsa, por tudo que fez. Que a mãe de todos abençoe e cuide de você. Fiéis Nora. A garota exilada. Ela sobreviveu. Calma, calma. Tudo fica acentuado e ameaçador na chuva. Aloy! Aí. Aloy! Teb? Mãe de todos, seja louvada. Eu ouvi os rumores, mas não tinha como saber até ver você agora. Fico feliz em te ver bem. Eu preciso ir embora, Teb. Mãe de todos, proteja. Até agora, 8 grupos chegaram do coração da mãe para o hino de expiação e outro do Tom Arquim. Ótimo. Todos os Nora erguerão suas vozes em louvor. Ela continua aqui. Não importa. Preciso do portão aberto. Desde quando a necessidade de uma exilada é meu problema? Desde que me tornei emissária. Agora abra o portão. Você? Emissária? A Tirsa e a Jessa ficaram malucas? Já foi ruim deixarem você correr na provação. Mas cuidarem de seus ferimentos dentro da Montanha Sagrada? Por isso estamos amaldiçoados e as crianças estão mortas sob seus túmulos. Se acha que Tirsa e Jessa são traidoras, por que não sobe a montanha e diz na cara delas? Ou você só tem coragem quando suas superiores estão longe? Eu sou o chefe de guerra dos Nora. E eu sou emissária, então faço o que mando e abra o portão. Quanto antes você sumir daqui, melhor. O que é isso? Tomando controle. Tenham cuidado! O que trouxe até a gente agora, maldita sem mãe? Atem eles, Valentes! Atem todos! Um demônio! Não vai demorar. Tenho que entrar em posição. Aí vem ele. Atacar! Cuidado com os galopes! Estão fora de si! Thank you.
gigantes! Preparem-se! Não vai demorar. Tenho quem tá aí, vem ele. Atacar! Você não vai escapar. Cuidado com os galopes! Estão fora de si! Como você fez isso? Mostre. Eles obedeciam você, mas como? Isso. Foi assim que você fez. Tá se conectando ao foco. Então posso usar isso? Vale a pena tentar. Algumas voltas de cabo. Acho que dá conta. Eu só preciso testar. Aloy! Como você fez isso? Você matou o demônio. Puxou suas tripas da carcaça. A forma que controla outras máquinas. Acho que eu entendi. Mas preciso testar em uma máquina. Muitos galopes ao longo do caminho até os portões do enlace, eu acho. Exatamente. E eu vou passar pelos portões de qualquer forma. Preciso falar com o Varl. Eu sempre soube que era diferente, Aloy, mas... Mas o quê? Acho que é uma bênção da mãe de todos. Não importa o que o Rash diz. Obrigada, Teb. Mas preciso ir agora. Sei que precisa. Meus pensamentos vão com você. Preciso achar uma máquina e ver o que o dispositivo faz.